O meu nome é Edmundo Villani Cortes. Eu me apaixonei pelos sons. Quando eu era criança, né, tudo, eu ouvia músicas e tudo que me atraíam, que eu gostava. E sabe por que me atraíam? Porque eu sempre fui apaixonado também pela natureza, pelas árvores, né? Eu gostava de subir em árvores, ficar balançando e tudo, né? Pelas nuvens do céu, até hoje eu fico esses dias de verão que tem essas nuvens bonitas, eu acho tão lindo isso, né? Pela água, né? Praia, ondas, né? Então eu sempre fui muito apaixonado pela natureza. E a gente fica, às vezes, querendo, através de palavras, descrever aquela sensação que você tem em relação à natureza, né? A natureza, inclusive, do ser humano também. Quando você vê um ser humano que é simpático, que é atraente, que é agradável, que é bonito, é uma sensação gostosa que você tem. Como descrever isso em palavras? E, de repente, eu ouvia uma música que se aproximava daquelas coisas que eu queria dizer. Então eu falei, o melhor meio, o meio de expressão mais próximo àquelas sensações que eu tenho, é a música. E então eu descobri que o piano, eu poderia fazer isso e teria mais facilidade também de manusear acordes, descobrir sons e tudo. Comecei a descobrir, através desses sons, mesmo através do violão eu fazia isso, aquelas coisas que descreviam um estado da alma da minha pessoa. E essa proximidade, às vezes, que eu sinto na sua música de próximo, assim, de Ravel, Debussy, você escutava você? Porque é uma coisa, você tem uma coisa muito fina, sabe? Quanto mais você toca, mais você quer tocar. Quanto mais você toca, mais eu tenho coisa para descobrir. Consegue entender? Mais curiosidade tem. Então, eu fui logo, quando comecei a mexer, uma das coisas que comecei a ver. Que você vê muita música na música de Debussy, de Ravel, né? Aquele famoso Clair de Lune. Vai por aí essas coisas de Debussy, essas coisas lá. Me tocaram muito, né? Então eu fazia aqueles prelúdios tentando fazer uma música usando esses recursos dentro da medida da minha capacidade técnica. Essa, quando você toca a harmonia, que tem essas sétimas, que tem as nonas, que tem, sabe, quartas, isso deixa a gente para águas claras? Sabe, traz mais coisas. Então, eu, justamente, quando eu toco a peça, me dá uma saudade, me dá uma saudade de uma coisa muito boa. Então, você foi pianista do Jô, do programa do Jô? Fui pianista do programa do Jô, porque eu era uma pessoa que tinha... Eu trabalhei acompanhando o programa de Calouros,
né? Pessoas que chegavam lá e começavam a cantar uma música que não tinha ouvido, tinha que acompanhar para ver se estava bom, se não estava, e tudo. Era assim, né? Porque o que acontece um fenômeno muito interessante também. Se você pegar, eu tenho a impressão que se você pegar num livro de história da música e que fala sobre os compositores brasileiros, eu acho que, sem exceção, praticamente todos foram pessoas que desde criança já eram musicistas, tiveram uma formação musical desde cedo, desde menino, né? E depois todo mundo teve bolsa, todo mundo foi menino prodígio. E eu não fui menino prodígio. Não, eu era uma criança que tocava um cavaquinho, um violão, mais ou menos, meio de ouvido, e comecei a estudar piano sem ter piano, e depois realmente não tinha talento para ser um leitor maravilhoso com um domínio técnico do instrumento para poder tocar música de câmera. Isso tá além da genialidade, viu? É. Inexplicável. Nunca.